Se seu marido está sofrendo de vitiligo, você pode auxiliá-lo muito, principalmente na detecção e exclusão dos fatores do adoecimento. Você pode promover o teste, o ring test, com tudo aquilo que ele utiliza. Então, pegue uma amostra da água que ele bebe, coloque na palma da mão direita e pede para ele fazer uma força com o polegar indicador ou o dedo médio indicador da mão mais forte. E tente fazer um esforço físico. Se a quantidade de metais, toxinas presentes nessa substância que ele está testando for maior do que a capacidade dele de eliminar, ele vai perder o tônus muscular. Caso aquele produto for coerente à saúde dele, vai manter a impedância de uma ponta a outra dos dedos das mãos, mantendo o tônus muscular. A detecção e exclusão dos fatores do adoecimento é a chave do sucesso. Se você quiser saber mais sobre o Ring Test, acesse o link da nossa bio aqui. Aqui tem um tutorial passo a passo de como realizar o Ring Test na água, nos alimentos, cosméticos, produtos de limpeza, higiene pessoal. Detecte e exclua tudo aquilo que te faz mal.